Boa tarde, o meu nome é Francisco, pois sou muito conhecido como Chico por amigos próximos. O relato que eu irei contar aconteceu comigo anos atrás. Eu nunca fui de acreditar no sobrenatural, mas a experiência que ocorreu comigo me fez mudar de opinião. Eu moro no estado do Pará, sou policial militar há exatamente 7 anos. Faço parte de um batalhão conhecido como Batalhão de Policiamento Rodoviário. Ele é responsável por fiscalizar e manter a segurança nas estradas desse meu estado. Bom, um certo dia eu e mais um soldado fomos designados a fazer diversas rondas por uma estrada que fica situada entre os municípios de Santa Maria do Pará e São Miguel do Guamá. A denúncia era que uma quadrilha especializada em roubos de motos estavam atuando nessa estrada pelo período da noite, aproveitando-se da escuridão para abordar motoqueiros solitários e, sob grave ameaça, lhes roubar o veículo. Foi então que eu e o meu companheiro de serviço fomos naquela bendita estrada e por lá ficamos fazendo diversas rondas e abordagens, desde o entardecer até o anoitecer. E quando anoiteceu, a nossa atenção então ficou redobrada, pois tudo poderia acontecer. A noite estava clara, com uma bonita lua cheia no céu. Além disso, nesse trecho da estrada, não havia nenhuma iluminação pública. O serviço estava sem alteração, quando de repente, em um determinado trecho da estrada, eu visualizei alguns vultos vindo na escuridão, na direção da nossa viatura. Foi quando eu dei ordem para o meu companheiro parar o carro e descer junto comigo para abordar aqueles vultos que até então, naquele momento, poderiam ser pessoas. Mas foi quando, em tom alto, eu me identifiquei e dei a ordem para que aquelas sombras ou pessoas parassem e que ficassem no mesmo lugar. Eu contei 4 indivíduos, mas não houve respostas. Eles simplesmente ficaram parados e me observando. O mais incrível é que eu não consegui enxergar os seus rostos, mas as silhuetas estavam nítidas, pois eram negras mesmo naquela escuridão. Nesse momento, eu e o meu companheiro sacamos as nossas armas e começamos a nos aproximar para fazer a abordagem. E foi quando, de surpresa, aquelas sombras correram para dentro da mata em alta velocidade. Eu pensei comigo mesmo, é hoje que eu acabo de vez com essa quadrilha. E no mesmo instante, também me embrenhei no meio da vegetação, assim como o meu colega. Nós estávamos correndo atrás daquelas sombras. Eu estava a 1000 por hora. Aquela adrenalina estava em todo o meu corpo. O meu pulmão chegava a ratear com cada respiração que eu dava. Devido à falta de iluminação no local e ainda mais à noite, eu tropeçava e caía, porém me levantava rapidamente tentando manter o meu ritmo. Foi quando que no meio da corrida eu parei e o meu companheiro que vinha logo atrás de mim quase me atropelou. E quando ele iria perguntar o motivo de eu ter parado, ele olhou na direção onde eu estava olhando e eu mesmo vi um carro no meio daquela mata, que parecia estar bem avariado, como se tivesse sofrido algum tipo de acidente. Porém, o pior ainda estava por vir. Ao examinarmos o carro, acabamos encontrando dentro do mesmo 4 corpos em estado avançado de decomposição. Eu e o meu companheiro, nós olhamos um para a cara do outro e ficamos sem palavras. Imediatamente, acionamos uma equipe do IML e mais alguns reforços do nosso batalhão. Então, os peritos do IML, ao fazer a revista no interior daquele veículo, acabaram encontrando algumas garrafas de cerveja, o que sugere que aqueles 4 amigos estavam voltando de alguma festa. E os mesmos estavam dirigindo em um estado de embriaguez, o que fez com que acabassem perdendo o controle do carro, que em seguida saíram da estrada e entraram no meio da mata, onde nenhum deles infelizmente acabou sobrevivendo. Olha, para falar a verdade, até hoje em dia, quando eu me deito para dormir,
eu fico pensando naquelas 4 sombras negras e me pergunto, será que de fato eram os 4 amigos que morreram no acidente e que ficavam perambulando no acostamento da estrada procurando alguém para mostrar os seus restos mortais? Pois o que deu a entender é que eles queriam de fato que eu e meu amigo os encontrasse naquele carro. Bom, tudo aquilo foi muito confuso e que até nos dias de hoje, quando eu penso no ocorrido, eu acabo ficando bem assustado. Bom, eu gostaria de saber de vocês o que vocês acharam. Será que de fato eram a alma dos meninos? O espírito deles, sei lá? Bom, eu gostaria que vocês deixassem no comentário do vídeo o que vocês pensam sobre o assunto. Eu desejo a todos uma ótima noite e que Deus abençoe a cada um de vocês. Abraço a todos.